Estava pensando enquanto você estava falando desse emborrecimento das gerações mais novas, será que não tem a ver também que o processo, me corrija se eu estiver falando besteira, o processo de aprendizado da gente é muito através de associações, certo? Eu vejo Sim, é uma um das gato, principais formas de eu vejo aprender. um gato, meu pai fala, é um gato. Eu vejo um outro gato de outra cor e eu pergunto para o meu pai, é um gato? É um gatinho? Ele fala, é. Aí eu já associo e vou criando Sim. associações que me definem o que é o gato e onde deixa de ser um gato, Sim. para ser um leão, para ser E outro uma esquema, onça. você vê o seu pai chegar perto do gato e puxar a barbinha dele, ele dá uma patada, se Exato, associa, não posso exato. chegar lá perto. Com as redes sociais, essa inteligência, o algoritmo, as associações estão sendo feitas por máquinas e não pela gente. O que eu quero dizer é o seguinte: eu escutava um disco e gostava daquele estilo de disco. Eu ia conversar com amigos, ia pesquisar em revista, coisas parecidas, e eu ia atrás de associações que tinham a ver com aquilo. Hoje em dia eu não preciso mais fazer isso. O Netflix me fala: você gostou desse filme? Olha aqui, ó, para você, tem esse daqui que é parecido. Eu falo: ó, é verdade. E aí eu deixo de ter essa habilidade, ou esse músculo cerebral de ficar tentando achar coisas que eu gosto, Perfeito. porque a máquina tá me dando. A mesma coisa no Spotify. Eu gosto dessa banda de rock e ela vai me dar outras coisas, porque outras pessoas que gostam disso também gostam disso. Então você vai deixando de fazer essas outras associações ou perceber padrões. Porque uma das coisas do ser humano também é de perceber padrão. Tem um padrão, pô, quebrou o padrão, ou é perigo, ou é alguma coisa que eu tenho que perceber. Não acontece um pouco isso também? Eu estou viajando Não, demais. não, tem sentido. É um afunilamento, né? A sua experiência ela começa a ficar cada vez mais limitada dentro daquele funil específico. Alguns sociólogos chamam isso de bolha. É. Você cria uma bolha. Você fica Então, cada vez mais numa bolha. cada vez mais uma E pequena bolha. antigamente a gente era exposto a tudo. Exato, exato. Por exemplo, se eventualmente tiver um sistema exclusivamente EAD. Muitas vezes o seu filho, a sua filha, não vai ter a possibilidade de se expor a um contexto O que é? escolar com várias pessoas. EAD é escola à distância, educação à distância. Exato. Então, é importante para o ser humano em geral ter o que a gente chama de repertório comportamental. O que é repertório comportamental? Você se submeter a diversas situações, mesmo que essas situações sejam nocivas. Sejam traumatizantes. É, porque assim, Faz parte, né? pensa assim, ó, pô, esse é um tema assim, é complicado porque muita gente pode entender errado, mas um dos problemas que está por trás desse emburrecimento das gerações atuais é uma hiperproteção dos pais. Então, por exemplo, a criança vai para a escola e tem que apresentar um trabalho, aí a criança chora em casa, fala pro pai que não quer apresentar o trabalho, aí o pai liga para a diretora, fala, pô, não tem como aliviar pro lado do meu filho, ele tá ansioso aqui com o trabalho. Cara, tem que apresentar o trabalho? Tem que apresentar o É. O trabalho. filho chega em 15º na corrida e o pai fala: não, não existe vencedor nesse negócio. É, como Todos são campeões. É, Não, cara, não, cara, o cara, você negócio é tem não que é fazer o traumatizar o filho, que fala que negócio. ele é um merda, mas também ele entender Tem uma que dá para pesquisadora, melhorar, cara, né? tem uma pesquisadora chamada Carol Dweck, que ela escreveu um livro chamado Growth Mindset. Um livro Mindset, Mentalidade do Sucesso, uma coisa assim a tradução do Brasil. Ela é uma pesquisadora de Stanford, muito foda. Esse livro foi mal entendido na tradução para o Brasil, em português. É, inclusive o termo mindset, muitas pessoas já acham um termo ruim, mas é muito bacana a É porque ideia que ela. ele foi meio tanto usado, Banalizado, banalizado é, pra foi caramba, né? banalizado. Ela fez uma pesquisa na década de 90, mostrando uma coisa muito bacana, cara. Na década de 90, ela fez algumas pesquisas mostrando uma coisa muito bacana. Você sempre tem que, sempre, e isso também é uma coisa que não acontece hoje, e também tá no guarda-chuva que sustenta a existência de uma criançada e uma molecada mais burra, mais inapta comportamentalmente. Esse é um bom termo. Inapta, Emocionalmente cara. também. Tipo assim, meu, você precisa fazer um negócio. Trava. Eu quero um suco, pai. Aí você pede o suco pro garçom. Pede pro garçom, chama o É? garçom ali. Não, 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 não. Chama o garçom. Chama ele, chama o tio ali, ó. Não tem problema. A criança tem medo e aí o pai protege. Aí você não cria repertório, a criança fica inibida, ela não consegue fazer. Cara, esse dia me mandaram na caixinha no Instagram lá. O cara me mandou na caixinha do Instagram e falou assim: cara, eu tenho 19 anos e não sei pedir um Uber. Meus pais pedem para mim até hoje. Meu O que é isso, Deus. cara?
O cara... É. E a galera por aí se virando, pegando o busão. E, meu, sei lá, véio, faz as coisas. Por exemplo, você é um cara que faz stand-up. Teve um momento que você teve que subir lá e fazer um negócio, velho. E suado... Suado, medo... Medo do caralho, né? Ninguém vai rir. Cara, e o stand-up acho que é o pior, mano. Claro. Porque você não tá fazendo um personagem. É, você tá de cara ali. É você, mano. Se ninguém... não gostaram de você. Exato, cara. Não é do palhaço Tatá que você tá fazendo. É você, brother. Exato. É o pior de todos. Eu admiro muito quem faz stand-up. É um cara que tem muito culhão. E é viciante também, cara. Pô, imagina. Porque a resposta é tão rápida do público que aquilo te vicia. Deve ser da hora pra caralho. Eu quero aquilo de novo, eu quero aquilo de novo.